Este espaço é um dos projetos que coordeno e gostaria de compartilhar com vocês como foi desde o início. Meu objetivo sempre foi oferecer a cada um que busque nosso auxílio uma escuta, com atenção, carinho e qualidade. E para isso, nosso primeiro local precisaria refletir isso. Eu mesma desenhei, planejei, decorei este espaço e, com a ajuda da minha equipe, concluímos aqui o primeiro espaço da Clínica Brígida Barreto.